Irmãos, estamos felizes por estarmos aqui, amém? Tivemos uma semana abençoada, uma semana de bastante atividades e continuaremos essa semana com bastante atividades, mas nós precisamos estar focados na palavra de Deus, irmãos, porque eu tenho falado aqui por algum tempo já sobre a necessidade que nós temos de sermos fiéis à palavra de Deus, a necessidade de que nós temos de como agirmos e de como sermos igreja de Jesus, não como uma placa, não como uma denominação, mas como pessoas, como nós refletimos a imagem de Jesus Cristo aí fora, como é que as pessoas nos veem, como é que nós testemunhamos da palavra de Deus nas nossas vidas. E às vezes eu fico pensando se nós estamos acertando, se nós estamos errando, qual é o ponto que nós deveríamos chegar. E eu, às vezes, lendo a palavra de Deus, fico sem muito rumo, porque por mais que nós tentemos ser fiéis, por mais que nós tentemos ser bons, e nós sabemos que não somos, a nossa vida é feita de altos e baixos, e o mundo nos convida todo instante a fazermos ou ficarmos como o mundo é, loucos, desequilibrados, xingando, fazendo coisas que não deveríamos fazer, porque parece que isso, para algumas pessoas, desestressa. Eu acho que uma das maiores virtudes da igreja de Jesus, e o que a Bíblia nos convida a todo instante, é ao equilíbrio. Uma das maiores virtudes, ou uma das maiores características que a igreja perdeu e precisa voltar urgentemente, é a capacidade de sermos equilibrados, de sermos pessoas equilibradas na sociedade, onde as pessoas, porque existem aquelas pessoas que estão lá em cima e todo mundo vê essas pessoas, e amanhã elas estão lá embaixo e todo mundo também vai ver. Você viu o tombo que aquele levou, você viu, caiu feio, mas estava lá em cima, e outros que estão sempre lá embaixo. E a Bíblia, a palavra de Deus, nos convida a estarmos equilibrados na palavra do Senhor, equilibrados naquilo que nós chamamos de vida cristã. Porque a pessoa equilibrada, ela é equilibrada em todo o tempo. E nós podemos ser um testemunho de equilíbrio para essa sociedade. Quando as coisas estão ruins, você está equilibrado. Quando as coisas estão muito lá em cima, você está equilibrado. Porque é isso que a palavra de Deus nos convida. Jesus não fazia muita festa com grandes vitórias, mas ele também não se entristecia muito com as coisas, era tudo coisa passageira, coisas que ele sabia levar muito bem. Quando Lázaro morreu, ele se entristeceu, porque as irmãs de Lázaro, os amigos de Lázaro estavam tristes, mas foi algo de um sentimento dele com aquelas pessoas, porque ele sabia o fim da história. Quando Jesus morreu na cruz, nós temos a impressão de vermos Jesus triste, talvez abatido, mas quando ele dá a última palavra, aquela palavra de "está consumado", ali ele estava selando a vitória dele, do povo de Deus sobre a terra, o equilíbrio sobre todas as coisas que ele trouxe junto com a salvação. Mas eu fiquei pensando o que seria uma igreja equilibrada, ou que tipo de igreja que nós deveríamos ser. E quando eu leio o livro de Atos dos Apóstolos, porque é onde começa a igreja, e eu já falei sobre isso aqui algumas vezes, no capítulo 2, se você acompanhar comigo nos versículos 37 até o versículo 47, são 10 versículos, e eu quero nessa manhã parar um pouquinho com você aqui nesses versículos, para nós estudarmos um pouquinho a palavra de Deus. Atos 2, versículo 37 até o 47.
A palavra de Deus diz assim: e ouvindo eles isto, compungiram-se em seu coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos: que faremos, varões e irmãos? E disse-lhes Pedro: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos e a todos os que estão longe, e tantos quantos Deus, nosso Senhor, chamar. E com muitas outras palavras isto testificava e os exortava, dizendo: salvai-vos desta geração perversa. De sorte que foram batizados os que de bom grado receberam a sua palavra. E naquele dia agregaram-se quase 3.000 almas. E perseveravam na doutrina dos apóstolos, e na comunhão, e no partir do pão e nas orações. E em toda a alma havia temor, e muitas maravilhas e sinais se faziam pelos apóstolos. E todos os que criam estavam juntos e tinham tudo em comum. E vendiam suas propriedades e fazendas, e repartiam com todos segundo cada um havia de mister. E perseverando unânimes todos os dias no templo, e partindo pão em casa, comiam juntos com alegria e singeleza de coração, louvando a Deus e caindo na graça do povo, ou de todo o povo. E todos os dias acrescentava o Senhor à igreja aqueles que se haviam de salvar. Amém? Essa é uma palavra que nós já pregamos aqui pelo menos umas duas vezes. E essa vai ser a terceira. Quando estudamos o livro de Atos dos Apóstolos, nós percebemos uma igreja balanceada, uma igreja equilibrada, uma igreja que se tornou operosa, uma igreja operante, uma igreja dinâmica, uma igreja fervorosa no testemunho, uma igreja que serve de modelo para a igreja que também desejamos ser nos nossos dias. Pelo menos é aquilo que nós desejamos ser nesses dias. Mas é certo que nós precisamos andar muito chão para alcançar essa marca. A igreja como um todo parece que não está ainda engajada nessa vontade de ser operante, de ser dinâmica, de ser fervorosa no testemunho, ou então ela é desequilibrada, ela é muito dinâmica, mas não tem uma outra parte, não é tão operante. Ou ela é muito operante, mas não é muito dinâmica. Ou então, ela é dinâmica e operante, mas não tem testemunho. E nós vivemos um constante desequilíbrio. Falamos muito em uma igreja que faça a diferença, em uma igreja que transforme a comunidade, em uma igreja que seja bênção para a nação, para o mundo, mas nós precisamos dar passos importantes na nossa vida cristã para que isso aconteça. Às vezes nós pensamos que vamos mudar o mundo se nós começarmos aqui uma campanha de cura e vai fazer fila de gente sendo curada aqui, saindo aos montes. Ou então nós pensamos que vamos fazer alguma diferença se nós instituirmos aqui uma campanha da prosperidade ou alguma outra coisa onde as pessoas vão ser mais prósperas na comunidade. Mas nada disso funciona. O que funciona realmente, se nós quisermos essa igreja operante, se nós quisermos ser essa igreja dinâmica, se nós quisermos ter uma igreja que tenha um verdadeiro testemunho cristão e que faça diferença, nós precisamos cultivar os verdadeiros valores da fé. Começa por aí. Nós precisamos ser uma igreja que cultive os verdadeiros valores da fé. Quando eu leio os versículos 41 e 42, a Bíblia diz assim: de sorte que foram batizados os que de bom grado receberam a sua palavra, e naquele dia agregaram-se quase 3.000 almas, e perseveravam na doutrina dos apóstolos, e na comunhão, e no partir do pão, e nas orações. Tem uma outra tradução que é de mais fácil compreensão, um pouco mais simples, que diz assim: muitos de bom grado receberam a mensagem e foram batizados.
Naquele dia, quase 3 mil se juntaram ao grupo de seguidores de Jesus. E todos continuaram firmes no ensino dos apóstolos, viviam em comunhão, se reuniam para as refeições e para as orações. Valores que fortalecem a fé cristã, valores que produzem fé na igreja, e eu gostaria de falar um pouquinho sobre eles. Receberam de bom grado, foram batizados, eles perseveraram no ensino, na doutrina da palavra de Deus, e nós vamos falar um pouquinho sobre isso hoje. Eles perseveraram na comunhão e perseveraram juntos na oração. O que é receber de bom grado a palavra? A palavra de Deus, eu já disse aqui, ela nunca deve ser forçada. Jesus nos deu algumas lições sobre isso, porque existem algumas religiões que estão sempre tentando empurrar coisas goela abaixo. Existem religiões que trabalham com a ameaça. Existem pessoas que trabalham com algumas determinadas religiões, e eu quero aqui que você entenda isso, porque a gente sempre classifica religiões e não nos incluímos em algumas dessas coisas. Pessoas que pregam uma religião que, se você não aceitar, você vai morrer. Que se você não aceitar, você vai acontecer tal coisa, ou você tem que aceitar, senão você morre. E aí existem aqueles outros dentro da nossa casa que pregam o evangelho do medo também. E eu já falei sobre ele aqui. O evangelho baseado só no ter que fazer. E eu falei um pouquinho aqui de Jó, que o pastor falou isso de manhã. Porque o diabo chega diante de Deus e fala assim, quando Deus pergunta para ele: você viu Jó? Meu servo Jó é fiel. É uma bênção aquele homem lá. E o diabo falou assim: também, desse jeito até eu sou. Você dá tudo para ele. O Senhor deu, encheu ele de bens, de riquezas, de filhos. Eu quero ver ele te louvar sem nada disso. Olha aqui a artimanha de Satanás. E é isso que muitas vezes a gente não entende. O diabo estava acusando Deus e não a Jó. O Senhor é um rei que compra os teus filhos, os teus servos. E a moeda de troca são bênçãos. E não é isso que estão fazendo aí hoje fora? Estão usando o nome de Deus como se Deus fosse alguém que te dá para você servir a Ele. Agora, a questão aqui é uma só. Ninguém é forçado a servir a Jesus. Nós servimos a Deus por amor. Não pelo que Ele pode dar, porque você tem que louvá-lo não só quando você tem, mas quando você não tem. Você tem que louvá-lo quando tem saúde, mas na doença você tem que dizer também: bendito seja o nome do Senhor. Porque se nós adorarmos e glorificarmos a Deus somente no momento que temos, aí sim nós estamos fazendo uma troca com Deus. Mas se no momento que nós não tivermos, nós dizemos: o Senhor deu, o Senhor tomou, bendito seja o nome do Senhor em qualquer circunstância na minha vida. Mostra aquilo que realmente nós somos, não aquilo que nós temos. O que é importante para nós é o ser e não o ter. O Evangelho de Jesus é diferente. O Evangelho de Jesus é bem light, vamos por assim. Jesus não obriga você a segui-lo. E eu não estou pregando naquele evangelho light que pode tudo. Eu estou dizendo que a forma como Jesus nos convida é muito simples. Olha o que Jesus falou em Marcos 16, 15 e 16. Marcos capítulo 16, versículos 15 e 16. Ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Agora, quem não aceitar, vocês vão ter que forçar. Foi isso que Jesus falou? Quem crer e for batizado será salvo. Quem não crer vai ser condenado. O evangelho é simples. Jesus falou assim: olha, ide e forçai. Não,
ide e pregai, anunciai o evangelho. A nossa função e o nosso chamado não é para enfiar evangelho goela abaixo de ninguém, com programas, com comida, com isso, com aquilo. O evangelho ele tem que ser anunciado, pregado, e quem crer e for batizado será salvo. Quem não crê, não é problema meu. A minha função é pregar o evangelho. Eu não tenho a obrigação de te forçar a seguir Jesus. A palavra de Deus, ela deve ser pregada a tempo e a fora de tempo. Foi isso que Paulo disse a Timóteo. Mas quem a ouve deve recebê-la de bom grado, ou então não recebe. Porque é simples. Jesus disse assim: se alguém quiser vir após mim, eu vou parar aqui. Como que é que ele falou? Se alguém quiser. Jesus não te força a segui-lo. Jesus ele foi muito claro nas palavras, nas declarações dele. Ele disse: se alguém quiser vir após mim, significa que eu e você não podemos forçar ninguém. Eu bater todo dia na sua porta e falar: rapaz, você tem que ir para a igreja, se você não for eu te levo amarrado. Não existe isso. Às vezes a gente brinca, às vezes eu falo que vou mandar a polícia na casa de alguém para buscar quando eu sinto falta aqui alguns dias, mas é brincadeira, porque a gente não força ninguém a seguir Jesus. Nós convidamos as pessoas a servir Jesus. Irmãos, quem é que, tendo um tesouro tão precioso, vai esconder consigo mesmo? Vai esconder só alguém muito egoísta? Mas se eu tenho alguma coisa boa, se eu sirvo um Deus bom, um Deus poderoso, a minha alegria é dizer assim: vem comigo, você também vai experimentar dessa bênção, você também vai experimentar dessa graça que eu alcancei. As pessoas que são forçadas a fazer alguma coisa, geralmente elas desistem cedo. É que nem aqueles casamentos do forjado. O sujeito aceita Jesus porque ele gosta da sujeita. É. E aí aquele negócio bonito, aceita Jesus, é batizado, casa e nunca mais pisa na igreja. Porque ele aceitou Jesus? Não. Ele veio aqui e fez uma cena para ele ganhar o que ele queria. E quando ele ganha o que ele quer, ele não aparece mais. E nós vimos acontecer muito isso. Mas quando é recebido de coração, quando a proposta verdadeira do evangelho é cumprida nas nossas vidas, como faz diferença? Porque você não consegue ficar sem adorar a Deus. Porque você não consegue ficar sem ouvir a palavra de Deus. A maior tristeza é quando alguém quer servir a Deus, quer vir na casa de Deus e não pode estar na casa de Deus. Eu te convido a visitar alguém no hospital, eu não estou te forçando também. Às vezes a minha esposa fala assim: ah, você fala muito de visitar, eu tenho a impressão que as pessoas se sentem um pouco pressionadas. E é verdade, às vezes eu pressiono um pouquinho. Mas eu te convido a fazer uma visita no hospital, na casa de alguém que está doente, e a pessoa fala assim: eu queria tanto estar na igreja e não posso. E às vezes a gente levanta de manhã, abre o olho de manhã: nossa, ainda é 10:30 da madrugada, hoje eu não vou na igreja não, estou cansado. E alguém que queria estar aqui louvando a Deus, quando eu falo com algumas pessoas, elas falam assim: pastor, manda um CD pelo menos, para eu ouvir a mensagem. Manda pelo menos um louvor. Ora lá por mim, eu quero estar na igreja, eu não posso, pastor. E às vezes a gente pode estar aqui e a gente não vem. A gente não se esforça para estar na presença do Senhor. Esse evangelho, ele é uma mudança por completo. Quando nós seguimos a Jesus de livre e espontânea vontade, crendo e obedecendo ao que Ele nos chamou para fazer, ele muda por completo. Mas eu quero continuar. A Bíblia diz que eles foram batizados. Eu estou falando aqui da base da fé, irmãos. Esses homens, quando eles creram, essas pessoas, homens e mulheres, assim que eles creram, eles foram batizados. E o batismo é um negócio interessante, porque apesar de não ser o batismo que salva, é o crer que salva,
Mas o batismo é que confirma em nós e através de nós a fé em Cristo. Já li aqui Marcos 16, 16, quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Quando nós aceitamos Jesus como Senhor e Salvador, o primeiro passo após aceitar Jesus tem que ser o batismo. E esse batismo, a palavra aqui é bem clara, porque Pedro, falando no versículo 38, diz: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para perdão dos pecados. O ato do batismo, como adulto, como alguém que já pensa, como alguém que já sabe da sua vida, é um símbolo de morrer para o pecado. E muita gente se recusa a batizar na idade adulta, porque ele diz: eu já fui batizado quando era criança. E nós entramos na questão de que a criança não tem pecado, mas o adulto tem pecado. E muitas vezes, quando a pessoa se recusa em se batizar, quase que, na maioria das vezes, caracteriza pela dureza de coração e não reconhecer o pecado. Eu já fui batizado, Jesus já me salvou quando eu era criança, agora eu não preciso mais. E as pessoas acham que não precisam porque elas entendem, ou no seu coração, no seu subconsciente, elas entendem que elas não precisam morrer para o pecado. É uma forma de dizer que não tem pecado. Todo doente sabe que todo mundo sabe que o doente, ele só vai ser tratado quando ele reconhecer que é doente. Eu estou doente, eu preciso ir ao médico. Se eu estou doente, mas eu falo: não, eu não estou doente, isso aqui é uma coisinha de nada, vai passar, ele vai morrer em casa. Mas ele não vai para o médico. E assim é na nossa vida. Você tem pecado, mas não reconhece o seu pecado. E aí, você se recusa a ser batizado, porque você acha que não tem pecado, ou que você não precisa disso. E em várias passagens da Bíblia nós temos exemplos de pessoas que, depois de conhecer a palavra de Deus, decidiram seguir a Cristo e logo essas pessoas foram batizadas. Não importa de que religião que elas vieram, não importa de que passado eles tiveram, de que ensinamento eles tiveram, mas vou seguir a Cristo, então vou me batizar. A palavra batismo significa mergulhar, imergir. Em Mateus 28, é uma passagem muito conhecida, dos versículos 19 e 20, inclusive tem ali uma citação dela. Jesus diz assim: portanto, ide e fazei discípulos de todas as nações. E isso aqui a igreja tem cumprido muito bem. Nós, ou pelo menos nós anunciamos a todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tem pessoas que acham que o anunciar é suficiente. Tem pessoas que acham que por receber é suficiente. E tem pessoas que ainda perguntam: mas por que insistem tanto em nos batizar? Porque é um mandamento de Jesus. Jesus ordenou: olha, vocês vão, vocês pregam o Evangelho, quando a pessoa aceitar o Evangelho, batiza em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ou em nome de Jesus, como Pedro falou. Nós precisamos cumprir esse mandamento. Em Romanos 6 e 4 fala que fomos, pois, sepultados com Ele pelo batismo da morte, para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Pai, assim andemos também nós em novidade de vida. O fato é que quando nós somos batizados, é um simbolismo de que nós morremos para o pecado e nascemos e ressuscitamos com Jesus. É o que a palavra de Deus fala. Se nós fomos sepultados com Cristo pela fé através do batismo, quando nós erguemos das águas, nós estamos como que ressuscitando com Ele para a vida.
simboliza sepultamento, simboliza sepultar o nosso velho homem. Quando nós descemos as águas, representa a morte de Cristo, morte do velho homem, morte daquilo que nós carregávamos, a velha criatura, enterramos a velha criatura. E agora, assim como Cristo ressuscitou para a vida, nós ressuscitamos com Ele. Assim como lavar com água limpa o nosso corpo, quando nós fazemos um ato espiritual, porque é só um símbolo, irmãos. O batismo, se a gente tivesse que pregar sobre o batismo aqui, tem muito mais do que isso. O batismo é só um simbolismo, não é ele que salva. Ah, eu já fui batizado, estou salvo. Não, o que salva é crer e é obedecer a Jesus. Mas o batismo é uma expressão daquilo que você aceitou e da vida que você quer viver. Batismo é um pacto com Cristo. Ah, eu aceitei Jesus, estou aqui aprendendo. Você está namorando. Está namorando. Quando você batiza, é aliança. Eu fiz uma aliança. O batismo é um ato público e é uma expressão pública de que agora você decidiu e está decidido a seguir Jesus com todas as suas forças. Significa que eu não vou errar mais? Não, porque todos nós erramos. Significa que agora eu estou disposto a, mesmo que eu errar, eu ser fortalecido por Ele, levantar de novo e continuar caminhando com Ele. O batismo é uma das coisas que deixou-se de pregar. Você sabe por quê? Porque o que importa para muitos é número. Então eu tendo fluxo de pessoas dentro da minha igreja, tá bom. Para que eu vou ficar pregando sobre ordenanças de Jesus? Afinal de contas, esse negócio já está meio ultrapassado. Um dia desses nós fizemos uma visita e uma pessoa disse que já não se prega mais sobre arrependimento, sobre santidade, sobre vida com Deus. E é verdade. Infelizmente as igrejas hoje pregam sobre cura, pregam sobre bênçãos, receba aí o seu cajado, receba aí a sua vitória, a sua chave, a rosa abençoada, ungida, o óleo de não sei das quantas, a pedra de não sei das quantas, e não se fala mais em viver uma vida de santidade. Isso aqui que nós estamos tendo aqui é inadmissível. Sabe por que é inadmissível? Porque ninguém pulou aqui ainda hoje. Ninguém plantou bananeira ainda. É sério, irmãos. O ensino da palavra de Deus tem ficado de lado. E as pessoas têm focado em coisas da emoção, em coisas do homem, mas não se ensina mais a palavra que tem que ser ensinada. Não se fala mais daquilo que é preciso ser falado. Quando Jesus disse, ide por todo mundo e fazei discípulos de todas as nações, você só faz discípulo se você anunciar, se você tiver pessoas que recebam de bom grado, que creiam no Evangelho, que sejam batizadas e que comecem a caminhar uma vida de acordo com o que a palavra de Deus ensina. Porque se você não batiza, se você não conclui a segunda parte do versículo de Mateus 28, o que foi que Jesus disse? Batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. Ah, aí ficou difícil. Porque esse negócio de ensinar é difícil, porque tem que estudar, porque tem que perder tempo, tem que ler, tem que buscar conhecimento. É, eu prefiro vir aqui e dar uma meia dúzia de glória. Ensinar é ultrapassado, porque exige muito de quem vai ensinar. E mais do que exigir estudar a palavra de Deus, exige exemplo, porque eu não posso vir aqui para você, faça o que eu estou te falando, mas não faça o que eu faço. Jesus falou isso aí dos fariseus,
Vocês fazem tudo o que eles estão falando. Só que eles não fazem nada daquilo que eles estão falando, viu? Vocês podem seguir o que eles estão falando. Só que não segue o que eles estão fazendo, não. Porque o negócio lá está feio. E assim é a vida de muitos. Mas a palavra de Deus, ela precisa ser ensinada. A palavra de Deus precisa ser cumprida. Nós só fazemos discípulos pregando a palavra na sua totalidade. Olha aqui, Gálatas 3:27 diz assim: porque todos quantos fostes batizados em Cristo, já vos revestistes de Cristo. Revestir é uma vestimenta por sobre a sua vestimenta. Quando o homem pecou, ele perdeu as suas vestes de santidade, da salvação. E aí vem Jesus, se entrega por nós, e pelo seu sangue nós somos revestidos dele, e nós somos purificados e justificados de novo. Agora, quando nós nos batizamos, quando nós somos batizados no batismo de Jesus, é como se nós estivéssemos permitindo que o sangue dele limpasse-nos de todo o pecado, e nós fôssemos ou estejamos livres do pecado e livres da ação do mal. Mas vamos um pouquinho adiante. Batismo, receber, crer, batismo, firmes no ensino. Eles estavam firmes no ensino, firmes na doutrina dos apóstolos. Eu vou continuar um pouquinho aqui, porque eu já até falei, Mateus 28:19-20, Jesus fala para ir e fazer discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E ele continua ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho mandado. Irmãos, essa é a parte mais importante do Evangelho. Paulo falou assim: olha, da maneira que vocês receberam, vocês vão ensinar ou viver. Às vezes a gente fica olhando as pessoas com a vida toda bagunçada, você fala assim: ah, isso aí é um crente, isso aí é um crente. Mas como foi que ele recebeu o Evangelho? Porque o problema é estrutural. Se você vê um prédio pendendo, o problema está na estrutura. E às vezes nós não entendemos isso. É a maneira como você recebe o Evangelho que você vive ele. Se eu recebi o negócio errado, eu vou viver errado. Agora, o ensino é importante, porque nós entendemos, e eu disse que a igreja, para anunciar o Evangelho, é uma bênção. Hoje nós temos missionários em tudo quanto é lugar do mundo, falando tudo quanto é idioma que você pensa. A Bíblia é traduzida em quase todas as línguas do mundo. Para anunciar, nós somos ótimos. Campanha, cruzada, culto ao ar livre, seja lá o que for. Agora, para ensinar, a igreja não é boa. A igreja é boa para anunciar. O Evangelho, ele precisa ser ensinado. Nós estamos vivendo um problema terrível hoje nos nossos dias. É um problema mais ou menos como dentro da igreja, acontecendo como dentro do Congresso, da presidência. Quanto mais ignorante, melhor. Porque eu manipulo do jeito que eu quero. Por que que você acha que os congressistas... Por que que você acha que os políticos em geral não querem que o povo tenha conhecimento? Porque quanto mais ignorante o povo for, melhor, mais eu posso fazer o que eu quero. E parece que a igreja adotou esse modelo. Quanto mais ignorante o povo for de Bíblia, melhor para mim. Porque eu chego aqui, prego o que eu quiser e você vai dar glória a Deus e aleluia. E vai pular ainda e gritar. Mas não é isso que Jesus falou, irmãos. Discípulo é aquele que segue o ensinamento de. Discípulo é alguém que segue o ensinamento que tem que ser passado. Nós temos muitos crentes imaturos, meninos na fé, nunca crescem, nunca, parece que estão sempre na mesma coisa, são sempre crianças espirituais. E esses mesmos crentes que estão há 20, 30, 50 anos, 100 anos na igreja, ainda são enganados por lobos devoradores.
por lobos devoradores. São pessoas que deveriam estar maduros na fé, já nasceram dentro da igreja, cresceram dentro da igreja, e parece que são enganados ainda. E Paulo falou sobre isso. Mas muitas vezes a gente não entende isso. Mas vamos um pouquinho adiante. Nós precisamos de comunhão. Quem não considera a comunhão entre irmãos como algo bom, está com algum defeito de fabricação. Hebreus 10, 24 e 25 diz assim: consideremos-nos uns aos outros para nos estimularmos ao amor e às boas obras, não deixando a nossa congregação, como é costume de alguns, antes admoestemo-nos uns aos outros, e tanto mais quanto vedes que se vai aproximando aquele dia. Está cheio de gente aí falando: Jesus vai voltar, Jesus vai voltar, Jesus vai... e vivendo isolado. O escritor está falando assim: olha, quanto mais vai se aproximando aquele dia, nós precisamos mais considerar uns aos outros. Para quê? Para nos estimularmos ao amor e às boas obras. Não podemos deixar a nossa congregação, a gente tem que congregar, a gente tem que estar junto. Agora, mais do que isso, a comunhão é tão importante que se algum de vocês tiver que chamar minha atenção, eu tenho que estar pronto para isso. E se eu tiver que chamar a atenção de vocês, também tem que estar pronto. Olha o que ele fala aqui: admoestando-nos uns aos outros. Irmãos, admoestar é dar um cutucãozinho assim, fala assim: tem que mudar nisso aí, irmão, tá errado. Tem que melhorar nessa parte. É um ajudando o outro, é um policiando o outro, é um cutucando o outro, não acusando, não é apontando o dedo na cara, mas ajudando: olha, você está precisando de ajuda, vem aqui comigo, vamos junto, vamos caminhar junto, olha, desse jeito que você está fazendo não vai dar certo, vamos fazer assim, talvez seja melhor, vamos orar junto, vamos cantar junto, vamos andar junto. Mas parece que conforme vai se aproximando a vinda de Jesus, as pessoas vão se tornando cada dia mais frias e se separando cada vez mais. E o escritor aos Hebreus falou: olha, vai chegar o dia e vocês têm que se unir cada vez mais, vocês têm que estar juntos. Mas vamos lá, partir do pão. O partir do pão é uma das partes importantes da comunhão, irmãos. Nós temos a Santa Ceia e nós temos o partir do pão comum nas nossas casas. Nós precisamos entender que sempre que nós tivermos a oportunidade de nos reunir, de comer junto, de passar um tempo junto, é bom, é importante isso. Convida um ao outro. Fortaleça os laços, fortaleça a amizade. Faz um chá de folha de laranja com bolo de fubá e chama o irmão para tomar. Que ideia, né? Mas faz alguma coisa, vamos nos fortalecer. Nós só comemos juntos, só convidamos as pessoas para nossa casa se houver comunhão, se houver amizade. Porque se não houver confiança, se não houver comunhão, se não houver amizade, você não convida. E é aqui que esses laços se fortalecem. É aqui na igreja. Vamos um pouquinho adiante. Orações. Eu já preguei aqui sobre oração. Falar de oração em igreja parece que é... o negócio é chover no molhado. Só que a gente precisa secar gelo de vez em quando e chover no molhado. Porque quanto mais nós falamos de oração, parece que nesses últimos dias nós menos oramos. O negócio difícil que é orar. Eu vou, olha, você está aqui, você fala, você se alegra na hora do louvor, você fala: eu vou orar mais, eu vou fazer mais. Você ora, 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 quando você olha no relógio passou um minuto. Eita dificuldade que é esse negócio de orar, ou falta de assunto com Deus. Mas oração é intimidade, intimidade. Já sabe aquela pessoa que você acabou de conhecer? Então, legal, né? E lá, tá bem? Tá bem. Ah, então tá bom. Então tá.
E só fica nesse negócio de tá bem, tá bom, tá bem, tá bom. E não tem assunto. Agora, quando você começa a desenvolver um relacionamento, uma amizade, você começa um diálogo com a pessoa. Você começa a perguntar coisas para a pessoa, a confidenciar coisas para pessoas. Você sabe por que nós não temos muito assunto na oração? Porque você fala assim: eu já pedi tudo que eu tinha que pedir. Não tem mais o que falar com Deus. Que amigo, né? Você gosta daquele amigo que bate na sua porta lá e você fala assim: meu Deus, de novo, não vou nem abrir. Vou fazer que não estou aqui. Só vem pedir. O infeliz bate aqui para pedir uma xícara de açúcar, um saco de feijão, carro emprestado, dinheiro para gasolina. Agora, quando tem aquele amigo que ele vem lá e é aquele papo gostoso de horas, você logo abre e diz: oh, e aí, meu irmão, como que tá? Entra aí, vamos tomar um Guaraná, Antártica. Né? Tomar um Guaraná. Vamos bater papo, falar de jogo de futebol, falar de isso, falar daquilo. Tem assunto para horas. E a mulher depois fala: mas que tanto vocês conversam? Porque tem assunto, porque tem comunhão. E assim é com Deus. Você só vai para Deus para pedir. Se você se ajoelhasse, ou se você deitado, ou sentado, começasse: oh, meu Deus, sabe aquele negócio lá no meu serviço? Bom, você está vendo que chato aquele negócio? E começa a conversar com Deus. Começa a falar com Ele sobre coisas que você gostaria de falar com o seu melhor amigo. Porque Ele é o seu melhor amigo. Porque Ele é o melhor amigo que escuta em qualquer momento, em qualquer hora. E Deus para nós se tornou 911. 911. Eu só oro quando o negócio aperta. Aí você ora. Aí você chama, é emergência. Meu Deus, tá vendo? O barco tá afundando, Jesus. Me socorre. Mas na hora da pesca boa, você não chamou Ele. Na hora da comida boa, você não orou para agradecer. Na hora das partes boas da vida, Jesus não estava presente. Na hora que o barco está afundando, você grita, geme, chora, deita, esperneia, faz vir o crente mais santo do mundo. Oração é intimidade com Deus. Oração é momento com Deus. E existem fortes afirmações e fortes exortações bíblicas sobre isso. Paulo fala aos Colossenses 4:2: perseverai em oração, velando nela com ação de graças. Quem é que vela com ação de graças na oração se tiver no apuro? Isso aqui me mostra que nós temos que orar em momentos de alegria também, que aí você vai ter ação de graças. Salmo 102:17: Ele atenderá a oração do desamparado. Ele não desprezará a sua oração. Provérbios 15:8: o sacrifício dos ímpios é abominável ao Senhor, mas a oração dos retos é o seu contentamento. Olha que coisa, irmãos. A sua oração traz alegria para Deus. A sua oração contenta o coração de Deus. O Senhor está longe dos ímpios, mas a oração do justo Ele escutará. Provérbios 15:29. É na igreja de Cristo que esses valores que eu disse aqui são firmados. É no corpo que esses valores são firmados. Mas eu gostaria de falar mais duas coisinhas aqui. Nós precisamos ser uma igreja que enfatize a mensagem do temor a Deus. Esse negócio de temor a Deus acabou, irmãos. Me desculpe. Eu estou usando esse dia aqui de Santa Ceia, de comunhão, para dar uma... Mas parece que não existe mais esse negócio de temor a Deus, não. As pessoas tratam as coisas de Deus e o próprio Deus e a sua vida cristã sem temor nenhum. Olha aqui. Versículo 43 de Atos 2. Os apóstolos faziam muitos milagres e maravilhas. E todas as pessoas estavam cheias de admiração e de respeito. Pois em toda a alma havia o temor ao Senhor. Em toda a alma havia o temor ao Senhor. O que é esse negócio de temer a Deus?
É ter medo dele? Tem muita gente que teme a Deus de medo e não erra por medo. Eu não vou fazer isso porque senão meu pai vai me bater. Minha mãe vai me dar umas cintadas. Lembra disso? Umas varadas de goiaba? Varada de goiabeira. Se eu fizer, minha mãe me bate. Então não vou fazer. E assim a gente faz com Deus. Se eu fizer, Deus castiga. Se eu fizer, ele pesa a mão. Não. Não. Esse aqui não é o evangelho bíblico. Nós temos que não fazer as coisas erradas por respeito, por amor e porque é errado. Eu não vou fazer o errado porque é errado. Eu tenho que fazer isso porque é certo. Não é porque eu tenho medo de alguém. Ah, eu não vou passar o farol vermelho não, porque a polícia está ali. Quando a polícia não está, você passa? Nós temos que cumprir as coisas e fazer as coisas certas, porque nós tememos a Deus, respeitamos a Ele, sabemos que o que é certo é certo. Eu não faço o certo porque eu temo de ter medo. Eu faço o certo porque eu respeito a Ele e eu rendo a Ele esse respeito e eu quero ser um exemplo, quero viver de acordo com o que Ele quer. Provérbios 1 e 7 é bem conhecido, mas diz assim: olha, o temor do Senhor é o princípio do conhecimento, os loucos desprezam a sabedoria e a instrução. Falei para vocês da igreja equilibrada, que o mundo nos convida a todo momento a ser louco, isso, aquilo, mas está cheio. Ah, não, o pastor vai ensinar de novo. Odeio o ensino bíblico. Deixa eu falar uma coisa para vocês, nós fizemos uma estatística aqui na igreja. Recentemente. E todos os trabalhos da igreja, todo o serviço voluntário da igreja, tudo que tem para limpar, para lavar, para arrumar, quebrou, tem que arrumar. Tem um grupo de pessoas que se apresentam para fazer. E nós começamos a observar uma coisa, que são sempre as mesmas pessoas. E nós observamos uma outra coisa, que são as pessoas que frequentam os cultos de ensino bíblico de quarta-feira. É sempre o mesmo grupo. Todas as pessoas que frequentam a quarta-feira, que aprendem sobre vida cristã, estão envolvidas em tudo na igreja. Os outros são valiosos, são bênção, estão crentes. E nem sempre as pessoas não vêm, irmãos, porque não querem. Às vezes não vêm porque não podem. Mas foi uma estatística que nós fizemos aqui. Então assim, tem que limpar o ginásio, lavar as paredes do ginásio. Apareceu aqui umas 10, 15 pessoas. Quem são? O grupo da quarta-feira. Tem que limpar o jardim. Quem vem? O grupo da quarta-feira. Quebrou o telhado. Quem vem arrumar? O grupo da quarta-feira. E é até engraçado que nós fizemos a lista de pessoas e são as pessoas que aprendem sobre a palavra de Deus. E a vida delas reflete isso. Com o quê? Com serviço, com trabalho, com amor. E você vem aqui, é uma festa, irmãos. Você vê a molecada limpando o jardim aí, rindo, brincando, gostoso, um tempo bom. Limpando as paredes, todo mundo ali alegre. Ninguém está tendo que lavar as paredes da igreja. Essa é mais uma que o pastor me arruma. É verdade, mas é porque eles estão sendo firmados na palavra de Deus. E quem é firmado na palavra de Deus reproduz, demonstra, faz. Mas vamos lá. Precisamos ser uma igreja que nutre a unidade de Cristo. Eles perseveravam unânimes, diz a palavra no versículo 46. A igreja unida, irmãos, é como uma bomba atômica no inferno. Igreja desunida é um problema. Mas a igreja unida é um problema para o inferno, para o mundo. Porque a igreja unida começa a despovoar o inferno. Porque as pessoas começam a ver, nossa, aquela igreja lá parece uma família mesmo. Olha, aquela igreja, aquelas pessoas são unidas. E eles começam a ver a diferença. Você nunca se perguntou por que o diabo ele dissemina tanta fofoca dentro da igreja? Por que o diabo tenta disseminar tanta separação dentro da igreja? Porque se ele desunir a igreja, acabou. Jesus falou isso, irmãos.
Se uma casa se dividir contra si mesmo, tal casa não pode subsistir. Um exército desunido morreu. Sai aqui a nossa patrulha dentro da selva africana lá, como o irmão Antônio foi para a guerra. Sai a patrulha de 8 ou de 10, eu não sei quanto que era a patrulha. Ah, eu não vou com a patrulha não. Eu vou sozinho. Vai! Se você for louco, vai! Você vai morrer! Eu falei aqui, domingo passado, que tipo de ovelha que é que o lobo escolhe. Primeiro ele bagunça o rebanho, na hora que tiver tudo bagunçado, ele pega uma. Porque não está tudo junto. E assim é a vida cristã. A igreja tem que ser unida, irmãos. Aí o diabo vem e coloca uma fofoquinha. Você viu o que a Célia fez? É uma Célia também, só dá trabalho. E o meu Manuel? Ixi, aquele ali, vou te falar. E começa... E aí começa, você chega de manhã que você faz o Senhor. Nem olha para a pessoa de tão bravo que você já está com ela, porque já fofocaram. Já fofocaram a seu respeito, já falaram de você. Você já chega marcado na igreja. Nem sabe quem é. E Paulo fala em 1 Coríntios 3, e eu, irmãos, não pude falar para vocês como a espirituais, mas como a carnais, como a meninos em Cristo. Com leite vos criei, não com carne, porque ainda não pudis, nem tampouco ainda agora podeis, porque ainda sois carnais, pois havendo entre vós inveja, contendas, dissensões, não sois porventura carnais e não andais segundo os homens? Quem implanta ou quem aceita essa disseminação de fofoca dentro da igreja é carnal e não espiritual. Eu já falei para os irmãos, quando vai falar mal de alguém, você só pode falar de alguém, deixa eu te dizer quando, se não for para denegrir, se não for para ferir, se não for para criticar com má intenção, você pode falar de alguém se for para ajudar. Vamos lá, Malzira, deixa eu falar uma coisa para a senhora. O Manuel está passando por um problema assim, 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 a gente precisa orar por ele. Eu estou ajudando o irmão Manuel. Agora você falou, tá vendo, irmão Malzira? Você sabe o que o irmão Manuel fez? Ah, deixa eu falar para a senhora. E aí descarrega. Agora, se a gente vier e falar um com os outros, porque a Bíblia nos ensina a uns orar pelos outros, a um carregar a carga do outro, a um ajudar o outro. Então você pode falar quando for para ajudar, quando for para orar por ele, quando for para chamar para oração, mas falar para derrubar está proibido. Pelo amor de Deus. Nós precisamos nutrir a unidade em Cristo. Nós precisamos contagiar as pessoas com o nosso testemunho. Nós precisamos que as pessoas olhem para nós, irmãos, e nos vejam unidos. Nos vejam com testemunho de crente. Eles eram estimados por todos, eles atraíram, caíram na graça de todo o povo. Veja que interessante. É claro, eu sei disso, que alguns vão te perseguir porque você é crente. Que alguns não vão gostar de você porque você é evangélico. Mas tem aqueles que quando você anunciar virão, porque você vai cair na graça deles. E tem uns que vão fazer até que não gosta de você, mas ele vai ficar te olhando. Você sabe por que muitos do mundo não gostam da gente? Porque a tua luz denuncia o pecado dele. Ele fala assim, aquele ali é justo e eu sou injusto. Aquele ali, ele é fiel à esposa e eu traio a minha. Aquele ali, ele não furta o patrão e eu furto. Aquele ali não mata horário na empresa e eu mato. Ele parece até bobo, porque ele deveria fazer também, mas... E você, a sua luz começa a denunciar as trevas dele. E aí ele começa a ficar desacomodado ou descômodo com você. Incômodo com você. Ele começa a sentir um incômodo quando você se aproxima dele. E aí a única maneira dele se defender é te atacar. Porque ele faz errado e você não faz. Porque ele acha que você deveria fazer, mas como você faz certo, ele fica assim, inconfortável ou desconfortável. E às vezes a melhor coisa, ou às vezes não, a melhor coisa que nós temos que fazer
é amar essas pessoas. Porque um dia eles vão vir até você. Porque um dia eles vão te procurar. E mesmo que não seja nesse mesmo emprego, um dia você vai encontrar essa pessoa. E ela vai falar: olha, você me incomodava, mas eu aprendi com você. Eu, depois de muitos anos que eu não vi uma pessoa, há um tempo desses eu, conversando com essa pessoa no, na internet, um amigo meu, ele falou assim: olha, nós todos éramos crianças, mas você era uma criança diferente. Porque você não xingava, porque você não fazia isso. E eu me perguntava, eles eram budistas. E eu me perguntava, ele disse, eu nunca me perguntei. E depois de adulto, quando eu conheci Jesus, eu vi o porquê que você era diferente. E às vezes a gente não sabe, mas quando você tem um testemunho, em qualquer área da sua vida que seja, incomoda as pessoas. Mas o importante é que você saiba que quando você faz certo, quando você tem testemunho, quando o seu testemunho é vivo de acordo com a palavra de Deus, as coisas são diferentes. Porque ainda que tenham aqueles que te persigam, vão ter aqueles que vão gostar de você. Os crentes precisam voltar a cair na graça do povo. Você sabe também um outro motivo pelo qual os crentes não caem mais na graça do povo? Por causa do mau testemunho de outros crentes. Tem comerciante aí, irmãos, que aceita cheque de qualquer um, menos de crente. E eu não estou brincando, não. Porque o do crente volta sem fundo. Tem gente aí que faz negócio com qualquer um, com crente ele não faz. Porque o nome está tão manchado. E eu me lembro de uma época que a palavra era o suficiente. E quando era crente, então dobrava o peso de responsabilidade. Você comprava, você vendia, você fazia qualquer coisa. E as pessoas falavam assim: aquele ali é crente, pode ficar tranquilo. Era atestado de idoneidade. Hoje em dia, você fala: aquele ali é crente. Ah, eu sou o Papa. Eu sou o santo. Eu vim do céu, sou anjo. Se ele é crente. Infelizmente, nós estamos vivendo esses dias. Eu vou parar por aqui. Mas a receita do crescimento para a igreja primitiva, ou da igreja primitiva. Essa igreja, ela estava em paz. Ela ia se fortalecendo cada vez mais. Ela crescia em número com a ajuda do Espírito Santo e com o testemunho dos irmãos. E ela mostrava um grande temor a Deus. Se a igreja atual quiser ser balanceada, nós precisamos ter esse temor a Deus, nós precisamos ter essas características, porque é isso que a igreja precisa hoje. Isso só vem através do ensino, irmãos, da palavra de Deus. Isso só vem através da oração constante entre os irmãos. Que o Senhor fale melhor ao seu coração. Nós vamos orar. E depois dessa oração, irmão Manuel e irmão Antônio podem servir os elementos da ceia. Pai, eu te louvo. Eu te louvo por esse dia, porque o Senhor nos concede a oportunidade de estarmos na tua casa. Senhor, a melhor coisa que nós podemos fazer é aprender sobre a tua palavra. Nós entendemos, ó Deus, que não existe tesouro maior, não existe nada melhor do que a tua palavra guardada no nosso coração. O salmista falou isso. Que ele guardou, ele escondeu a tua palavra no coração dele para não pecar contra ti. Quantas vezes nós deixamos, ó Deus, ou pecamos pelo simples fato de não estudarmos ou de omitirmos, ó Deus, alguma coisa que seria tão bom para nós. Pai, no nome de Jesus, coloque esse desejo no coração da tua igreja. Que nós possamos, Senhor, crescer em conhecimento da tua palavra. O povo de Deus é ainda destruído por falta de conhecimento. E nós queremos, Senhor, ser luz neste lugar. Nós queremos ter, Senhor, sim, uma igreja e ser uma igreja balanceada, de acordo com a Tua vontade. Uma igreja que, ó meu Deus, se tiver um extremo que nós possamos alcançar, que seja o extremo do balanço, o extremo de estarmos sempre sóbrios, sempre ostentando o fruto do Espírito em nós, o domínio próprio.
Ensina-nos, ó Deus, nós somos carentes de Ti. Pai, no nome de Jesus, que essa palavra fique guardada em nós e que nós venhamos a conhecer cada dia mais a Tua vontade para as nossas vidas. É o que eu te peço no nome de Jesus. Amém.